E aí pessoal, aqui quem fala é André Cadori e esse é o About Money. E antes de começar o vídeo, quero pedir como sempre seu like, também a sua inscrição aqui no nosso canal, caso você ainda não seja um inscrito. E nesse vídeo eu gostaria de trazer para vocês mais trechos de grandes investidores com informações valiosas para você aprender cada vez mais sobre investimentos. E dessa vez o investidor que eu vou trazer é o Rei dos Dividendos, o maior investidor do Brasil, pessoa física, um dos maiores e mais queridos e famosos do Brasil inteiro, Luiz Barsi Filho, aonde ele fala sobre um assunto que poucas pessoas comentam. A maioria das pessoas, quando está começando a investir, tende a aceitar recomendações de terceiros ou também investir em ações muito seguras baseadas naquilo que os influenciadores também estão investindo. Eles costumam comprar empresas que estão dentro do radar da maioria dos investidores, empresas seguras e já consolidadas. O problema é que no meio dessas empresas consolidadas, existem empresas que já são muito grandes e que é difícil você imaginar um cenário onde ela consiga crescer mais em um mercado onde ela já cresceu. É muito mais fácil uma empresa pequena, uma small cap, crescer bastante e entrar na bolsa, no Ibov, do que uma empresa que já é gigantesca, dobrar ou triplicar de tamanho e crescer cada vez mais. É muito mais fácil o cenário contrário, você comprar uma empresa pequena que algum dia pode se tornar grande, do que comprar uma empresa grande que às vezes pode ficar grande para sempre ou até diminuir de tamanho. Então poucas pessoas avaliam esse risco. A maioria das pessoas simplesmente dá Ctrl C, Ctrl V em ações que a maioria está investindo. Eu percebo que muitos não fazem a conta e também se atraem pelos dividendos, mas não fazem um cálculo que existem empresas que são tão grandes e a base acionária é tão grande que a divisão dos recursos desse dividendo é uma mixaria, ou seja, vai pagar pouquíssimo. Mesmo que a empresa faça diversas promessas de crescimento, o lucro teria que crescer muito, mas muito, para justificar um bom pagamento de investimentos em uma base acionária tão grande. Existem várias empresas que eu posso exemplificar isso, que é queridinha no mercado, mas que dificilmente vai crescer mais. Uma que recentemente atrai o olhar de diversos investidores é o próprio Bradesco. Muitos se atentaram à queda forte que ele teve, mesmo dando lucros grandes. Pode ser uma oportunidade de comprar uma ação barata, que pode subir um pouco mais? Pode. Só que é muito difícil você imaginar um cenário onde o Bradesco dobre ou triplique de preço. Porque se ele chegar nessa situação, ele simplesmente vai ser a maior empresa do Brasil. E é difícil imaginar um Bradesco superar a Vale e a Petrobras. Então poucas pessoas fazem esses cálculos, poucas pessoas fazem essa análise na hora de investir. Em vez de buscar empresas um pouco mais fora do radar, com resultados crescentes, que têm um potencial de crescimento maior, a maioria das pessoas preferem olhar empresas que já estão no radar, que todo mundo conhece, empresas já consolidadas, para ganhar um dividendo pífio, um dividendo baixíssimo, porque a base acionária é alta. Então tem empresas que têm que dar um lucro muito alto para justificar um bom retorno em dividendos. E também o crescimento é pouca chance de crescer tanto. Porém, existem empresas diferentes que já são grandes e podem até crescer mais, que são aquelas empresas subavaliadas, que são empresas grandes, geralmente estatais, como o Banco do Brasil, empresas como a Petrobras, que por si só terem a participação do governo já fazem elas valerem menos. Pode ver que ações que têm um dedo do governo, por causa do estatuto das empresas e tudo mais, ou a possibilidade de uma intervenção do governo, espanta diversos investidores e, consequentemente, fica barata por mais tempo. Então, o dividendo dessas empresas acaba sendo até um pouco maior devido ao risco envolvido nessas empresas estatais. Então, se a gente olhar empresas grandes e estatais, por mais que tenha um preconceito envolvido sobre elas, às vezes você pode ganhar muito mais dinheiro com elas através dos dividendos. Por exemplo, você pode ganhar muito mais dinheiro com o Banco do Brasil do que com o Bradesco, por exemplo, porque o Banco do Brasil sempre está mais barato que o Bradesco. E as chances do Banco do Brasil dobrar de preço são maiores do que do Bradesco, tanto que recentemente ele já dobrou de preço.
Custava 29, foi até uns R$ 60 e agora fez um agrupamento novo que ajudou a dividir as ações e fazer com que o preço reduzisse para facilitar o acesso a mais investidores. Então, essa é uma observação que todo investidor deve fazer. Às vezes, o fato de você querer investir em empresas bem gerenciadas, privadas, grandes e consolidadas, e atrai muito o investidor, mas eles não fazem o cálculo de que dificilmente eles vão ter um retorno muito alto nessas empresas. Diga lá Ambev e outras empresas também gigantescas, que sempre ficam lateralizando ou dificilmente dão retornos. Podem ser empresas seguras, podem não cair muito, podem, mas dificilmente vão duplicar ou triplicar de tamanho, porque isso já aconteceu no passado, quando elas eram pequenas e se tornaram gigantescas. Então, depois delas ficarem grandes, não faz sentido mais você ter tanto interesse assim. Mas eu vou deixar um trecho onde Luiz Barsi fala mais ou menos sobre essa base acionária gigantesca que algumas empresas têm e que poucos investidores se atentam na hora de investir e poucos fazem esse cálculo, fazendo com que eles fiquem presos a ações que eles podem não perder muito, mas também a chance de ganhar muito é muito pouca. Fiquem com o trecho. Comerlato, ele pergunta: qual que é a lógica existente por trás do movimento de venda da posição em Itaú, Itaúsa e Bradesco, considerando, obviamente, a realidade da sua carteira? Bom, o Itaú, lamentavelmente, o Bradesco e a Itaúsa, eles deixaram de compor o princípio de distribuir bons dividendos, tá certo? Então, alguém chegou e falou: bom, mas o senhor não acredita mais no setor bancário? Claro que eu acredito. Eu acredito. Tanto é fato que eu tenho o Banco do Brasil, tá certo? Santander. Eu tenho ações do Banco Santander. E eu tenho ações de um banco que paga um ótimo dividendo e que ninguém quer. Tá entendendo? Por quê? Porque não tem, ele não é um banco que está sujeito à liquidez especulativa. Ele é um banco cuja liquidez é a liquidez de investidores cativos, como eu. Que é o Banco Mercantil do Brasil, tá entendendo? Que custa menos do que a maioria dos bancos e paga muito mais dividendo do que eles. Tá entendendo? É isso aí. Então, eu não desprezo o banco, eu desprezo aqueles que passaram a exercitar uma política de distribuir de uma forma inadequada. Tá correto? Eu acho que o Bradesco e o Itaú, eles têm distribuído de uma forma muito, muito assim, muito indesejável, né? Tá certo? Aproveitam, talvez, para a imagem que eles possuem, né? O Bradesco, por exemplo, mais do que o Itaú, ele transfere parte do resultado do acionista para o mercado. Então, ele dá uma bonificação de 10% e imagina o seguinte: eu estou te dando 10%, vai lá no mercado e realize dinheiro, tá correto? Isso vai te custar 15%, mas 15% é um imposto factível, né? Então, cada vez que ele aumenta a base acionária, o rateio se torna maior. Então, ele precisa dar lucros extraordinários para poder dar aí 10 centavos, coisa que ele não tem conseguido mais dar. Isso. Ao passo que o Banco Santander tem dado ótimos dividendos, tá certo? Juros e dividendos. O Banco do Brasil acabou de anunciar, entre juros e dividendos, 81 centavos, que é a perspectiva que se tem de Itaú e Bradesco pagar 81 centavos é 20 anos, entendeu? Na minha posição. Eu não quero esperar 20 anos, porque acho que não vou nem viver mais 20 anos.